Paulo dos Atonos. Hoje eu vou gravar um vídeo pela primeira vez em um estádio daqui de Goiás. Eu assisti ao primeiro jogo do primeiro tempo, né? Vou estar gravando para os vocês estarem também assistindo junto comigo, né? É a minha primeira vez, nunca havia vindo em um estádio de futebol na minha vida, né? A primeira vez. E vou ver como é lá dentro, né? Assistir também ao jogo do Vila Nova, né? Do time que eu gosto muito. E vamos lá, convido os vocês para me acompanharem nesse jogo. Vamos lá comigo. Amigos, esse é o meu outfit. Com a camiseta que daqui a pouco eu vou vestir para entrar lá pro estádio. Já coloquei a minha camiseta, tá um pouco assim grande, um pouco folgada, mas deu para me vestir. Só. Amigos, estou chegando, já entrei, fiz a entrada, né? Já passei o cartão e tudo. Agora acabei de entrar já. Aqui dentro, nossa, é tão bonito aqui dentro. E agora eu vou mostrar para os stages lá. Ah, que bom. Amigos, acabei de sentar aqui na arquibancada, né? Tá chegando pouco torcedores e aqui já tá no campo, em campo já os jogadores do Vila Nova, da camiseta que eu tô, né, torcendo. Já tô começando a jogar. E a primeira vez que eu tô vindo aqui, tô gostando muito, né, pela primeira vez. Quem sabe vir mais vezes pra estar assistindo aos jogos. E ali já tô ensaiando com a bola ali, chegando com os torcedores. E daqui a pouco, em alguns minutos, vai começar já o jogo, entra em campo. Os jogadores estão se aquecendo para dar início ao jogo daqui a pouco. Falta alguns minutos para começar. Está muito animada aqui.